Bem-vindo e bem-vinda a esse meu microcosmo de rock, metal e livros. Eu sou Ana Franskoviak, escritora, tradutora, revisora e anômade cósmica, autora do romance Os Livros de Areia e Sangue, cuja segunda parte quase se chamou Sangue no Gelo. Blood on Ice é o nono álbum do Bathory, de 27 de maio de 1996. Originalmente gravado em 1989, mas não lançado imediatamente porque o Quarton temia que ele representasse uma ruptura muito abrupta em relação à primeira fase da banda. A capa foi desenhada pelo Christian Vorlin, ou Necrolord, que além de ter feito outras ilustrações fantásticas para muitas bandas, também é músico e merece ser falado mais futuramente. A história começa com o crocitar de um velho corvo, que na verdade seria um aviso. Tudo aqui é muito visual, é como se a gente visse um filme. Cascos troando, se aproximando sobre a neve, cinco sombras a cavalo, o aço reluzindo sob o sol que se ergue, e o sangue pinta de vermelho branco na neve, escalpos pendurados no estandarte negro da besta de duas cabeças. Eu sei no que vocês podem ter pensado e eu vou falar disso mais tarde. O que importa aqui no primeiro momento é que toda uma aldeia é dizimada, metade morta, metade levada para ser escravizada, e um menino testemunha tudo isso escondido num tronco de uma árvore. Ele tem 5 anos à época. Vamos ter então um lapso temporal e ele vai se tornar aquilo que dá nome à segunda música. Blood on Ice é um álbum conceitual baseado nas sagas nórdicas, ou seja, histórias em prosa narradas entre os séculos 12 e 14, de origem principalmente islandesa e anônima. Misturam fatos históricos a elementos fantásticos, possuem caráter épico e podem ter versos incorporados ao texto. É do termo saga, ou conto, que derivam as palavras inglesas e alemãs para o verbo dizer e contar. E pode-se considerar saga moderna a obra literária ou não que possua caráter épico e conexão a um argumento central, como Senhor dos Anéis, em filme e livro. 15 anos se passaram, jamais esquecendo o que vira no vilarejo anos atrás. A dor transformando-o, o vento carregando a busca por vingança e a lenda do sangue no gelo. Andara tanto tempo nas florestas que já não sabia ser homem ou fera, uma parte das eternas florestas. Certa noite, andando de volta para o seu acampamento, encontrou um velho homem sentado junto ao fogo, como que esperando por ele, se aproximou. Sua aparência condizia com aquela descrita nas lendas ouvidas na infância, e sedento por saber, o jovem indagou o velho sobre sonhos estranhos e coisas que ele se via fazendo. Bom, vocês já devem ter se ligado em quem é esse One-Eyed Old Man. E essa música é cheia de passagens muito lindas, muito poéticas. Ele vai falar sobre os ciclos das estrelas, essa passagem eu adoro, a trilha do destino e o vale onde tempo e espaço deixam de existir, onde o mundo termina e as sombras começam. E dirá que nosso protagonista, sem nome, é alguém muito importante, aguardado por eras, e que cabe a ele, esse velho caolho, treiná-lo para restaurar o equilíbrio do universo. Perguntas, muitas perguntas você faz, algumas sobre o futuro, outras sobre o passado. Pouca gente viu o que eu vi, e menos ainda há de saber o que eu sei, pois abdiquei de um dos olhos para ver melhor. Sua sede por saber cresce, mas você trilha o caminho da fúria e da dor. Assim sendo, a partir de hoje eu o treino, pois vejo a vitória em seus olhos, meu filho, meu escolhido, e em seu auxílio lhe será concedida essa espada, forjada em fogo e gelo quando o mundo era jovem. Uma espada para proteger o mundo em tempos tumultuados. Ah, tá, né? Assim é fácil. Ele vai receber ali um treinamento, uma espada mágica, vai ser guiado pessoalmente pelos próprios corvos de Odin. Calma, gente. Não é tão fácil assim para esse escolhido, até porque tudo tem um preço. A gente já vai ver isso mais adiante. Depois desse treinamento, que podemos presumir que foi bem árduo, sem dias, sem noites, ele parte então para cumprir o seu destino, montado em um cavalo branco como a neve, de 8 patas. Vocês já devem ter ouvido falar nele. Mas não eram as aranhas que tinham 8 patas, Chaves?
Eu não sei vocês, mas eu não me lembro de ver representações do Sleipnir sendo branco, apenas um cavalo negro, mas é um ser mágico, então isso é o que menos importa. O que interessa é a montaria mágica de Odin, capaz de cavalgar sobre água, no céu, na terra, e por quem ele foi dado? Por Loki. Calma, uma pergunta de cada vez. Como ele nasceu? Dele. De novo, seres mágicos podem muita coisa, podem assumir muitas formas. Isso remete à lenda do construtor do muro. Ocorre que os muros da morada divina Asgard estavam caindo aos pedaços, sim, até as divindades precisam fazer obra de vez em quando. E um gigante disfarçado, se aproveitando da ausência do Thor, se ofereceu, disfarçado, de um pedreiro humano, para consertar. E aí, antes de ele assentar o último tijolo, Loki percebe que esse cara não tá bem intencionado e distrai o cavalo dele e vão para longe e quando volta, dá este lindo presente a Odin. E mais uma vez o dia foi salvo por um injustiçado. Mas deixa quieto. Não repara se o construtor do muro também estiver pregando alguma coisa aqui perto, tá? Há quem diga que essa simbologia, esse cavalo, representaria, na verdade, quatro pessoas carregando um esquife, oito patas, porque Odin, com ele, tá ouvindo? Poderia viajar para os domínios da deusa Hel, e nós temos uma estátua lindíssima dele na Inglaterra. E há um ponto que eu vou deixar aí as fotos para vocês na Islândia, que tem toda uma história muito bonita, mitológica, que dizem que é quando a pata de Sleipnir tocou o solo, ficou aquela marca ali. Sentado junto ao fogo, olhando para as chamas, sua mente voava longe quando de repente sentiu um par de olhos sobre si. E ao voltar-se, deparou-se com a imagem mais feia que já vira. A velha parada nas sombras apontou e disse: se você busca por magia, deve vir comigo. Ele a seguiu, sendo que ela não deixava pegadas na neve, até uma parte da floresta em que o sol não consegue tocar. Ela também previra sua chegada e advertiu: antes que você vá, tem algo que precisa saber. E lhe oferece a habilidade de sobreviver a qualquer ferimento que possa sofrer. O preço disso? O coração dele, que será extraído pela Woodwoman de forma indolor, mediante a aplicação de uma poção emplastro, sei lá como é que se chama, muito bizarra, tem ali a descrição do que ela utiliza para fabricar. E aí ele vai se dirigir então para o lago, The Lake, onde vai tomar uma decisão muito drástica, pois foi-me dito que a face que estou prestes a ver paralisou mil bravos que estavam certos de vencer. Então ele arranca os dois olhos, atira-os no lago e diz que ainda assim, mesmo que não consiga ver a mão diante da face, consegue ver muito mais do que qualquer outra pessoa com os dois olhos poderia ver e que seus olhos agora no fundo do lago brilham como estrelas. Gods of Thunder, Wind and Rain é ao mesmo tempo um juramento e uma prece e tem diversas referências aqui. Thor, Odin, Freya, as Valquírias, que carregavam as pessoas que morriam em batalha para dois lugares: o famosíssimo Valhalla, governado por Odin, ou o Folkvanger, governado por Freya. E você deve estar aí dizendo: eu quero ir para o Valhalla porque é legal. Na verdade, é porque fizeram mais propaganda. E se a sua ideia é ficar na paz, você deveria querer ir com Freya, porque se for lá com Odin, quando o Heimdall soprar as cornetinhas, você vai ter que ir lá lutar e se ferrar de novo. Constantemente em asas irregulares, pena negra contra o céu ardente, abra suas asas e cavalgue o vento. Olhe para baixo, para mim com os olhos mais negros. Voem, meus corvos, voem adiante, sobre as montanhas e o céu infinito. Voem, meus corvos, sobre as montanhas, sobre a minha cabeça. Deixem o vento levá-los para cima. Voem, meus corvos, é hora de voar e, para mim, talvez, de expirar. The Revenge of Blood and Ice retoma o tema inicial, é extremamente arrepiante, musicalmente falando, e também a letra, né? Porque aqui o aspecto cinematográfico vai na sua potência máxima, onde nós temos o herói, então, enfrentando aquela besta cultuada,
pelas pessoas que invadiram e dizimaram o seu povo, e não apenas vencendo, uma vitória trágica, obviamente, mas libertando todas aquelas almas que estavam aprisionadas nos domínios de Hela e então conduzindo-as para os salões superiores. Puxa, Nômade, isso daria um filme, né? Não à toa, há quem diga que o Conan de 1982 é a inspiração parcial dessa história. Provavelmente, o que o nosso protagonista anônimo recebe é a espada Tyrfing. Eu já falei dela em outros vídeos, mas pretendo também falar em outro ainda. Também é nome de banda. E sim, essa história é altamente pautada pela ideia de jornada heróica. Eu também pretendo tratar em um outro vídeo que eu estou ansiosa para gravar. E dica, tem a ver com algo que Quarton gostava muitão. Obviamente, eu resumi muita história, então, gente, ouçam, ouçam muito, leiam e depois voltem aqui e comentem o que vocês acharam. E se gostaram desse vídeo, compartilhem com todo mundo, deixem joinha. Eu agradeço a quem assistiu até aqui. Ótimas músicas e leituras para vocês. E Dovizenia, agora que minha tarefa foi cumprida, eu posso me juntar às lendas do passado. Quero ver quem é que vai pegar essa.